Mas sim. Meninas! Ter superpoderes nem sempre é vantagem. As Meninas Superpoderosas, sexta às 7 da noite no Cartoon Network. Não disse pra gente sair andando? As inscrições para o concurso Operação 6 já se encerraram. Não se esqueça de sintonizar o Cartoon Network no dia 22 de outubro, durante os novos episódios da Turma do Bairro, para conhecer o número 6. Concurso Operação 6. Será você o escolhido? Tsunami, um oferecimento de Gourmet Tigre, a marca do Ferinha. E Hot Zone, você nunca mais vai querer sair daqui. Virar uma fera de surf não é mole, não. Pra eu ficar sarada assim, muito treino. E esse bronze, então? Altos anos de praia. Essa tatuagem? Essa vai com chiclete. Tigre Tigre, a marca do Ferinha. No mês das crianças da RF, a cada R$50 em compras com mais R$1, você leva uma caneta do Solzinho que faz bolinhas de sabão para se divertir em qualquer lugar, até na escola. Kit Cavaleiros do Zodíaco Grow, na RF por 4 de R$7 cada. Jogo Senha Mastermind Grow, na RF por 4 de R$7,50 cada. No mês da criança, pensou brinquedo, pensou RF. Tutti Frutti! Tutti sabor do Tutti Frutti! E toda a proteção de Chamito! Novo Chamito Tutti Frutti! Faz bem gostar de Chamito! Vai brincar, vai ser feliz! Gosta de seguir o seu nariz! Mas que cheirinho! Olha o que é coleção moranguinho! Tem a uvinha e a moranguinho! Tem a maçãzinha e o limãozinho! Laranjinha e também a biscoitinho. Mas que cheirinho, olha o que é coleção moranguinho. E pra aumentar a diversão, moranguinho bailarina completa coleção. Coleção moranguinho, estrela, o melhor da brincadeira. Torcida, cebola, o salgadinho da torcida brasileira. Qualidade look.